tempo, ela virá, ela virá. Eu amo-a, eu amo-a. Eu sofro sinuosamente, sinuosamente. Experimenta constante ao ar livre. Ouve-se os cascos da maravilhosa era. O tempo assim me permite. Ela é ruiva, ela é ruiva, com sua crista branca. Cocheava ao passar aqui. Falei ao condutor. Ele agradece. As crianças correm para ele. Enquanto tiver cabeça, assim serei. Admiro-as. Independente do tamanho. Fortemente desequilibrado. Assistência a fugir. Respeitar a adormecida. Representa a minha vida. A hipótese consegue correr na água. É. Vai a este céu. Eu tenho um muro de tijolo. Vou saltar para ele. Privilégio. Eu amo. Eu amo.